alegria que procura. É Cultura 1030 Canguçu. É a sua rádio preferida. Para o ouvinte é garantida. Rádio Cultura 1030 Canguçu. Tem muita variedade. Presente em todo canto da cidade. A programação que nos conquistou. Nossa rádio sintonizou. Bem-vindo à Rádio Cultura 1030 Canguçu. Música, alegria, informação e participação do ouvinte. Nosso endereço é Rua André Poente, centro da cidade. Ligue para 3252-1144. Estamos no prefixo 1030 e também nas plataformas digitais. Siga-nos no Facebook, Instagram e TikTok. Presentes em todos os eventos. Rádio Cultura 1030, sempre com você. Cultura, a sua rádio. Cultura 1030 Canguçu. Agora, 10 horas e 5 minutos, você está ligado no Show da Manhã, o seu programa desta manhã de quarta-feira, hoje, dia 2 de agosto de 2023. Vamos juntos até as 11 horas e 40 minutos. E a partir de agora, você nos acompanha através do Facebook, também do YouTube, do Instagram e do TikTok. Estamos com os nossos convidados de hoje, aqui no nosso programa, com muito prazer, recebendo a Miriam Angélica Nogueira e também a Mayra Costa. Elas que fazem parte de grupo de jovens da Igreja Católica e hoje vêm conversar com a gente aqui em nossos estúdios. Primeiramente, prazer muito grande recebê-las. Bom dia, Miriam. Bom dia. Gostaria de agradecer o espaço, né, da gente poder vir aqui mostrar para o pessoal nosso trabalho como jovens dentro da igreja. Muito obrigada. Pois aí, a Mayra Costa, quem não conhece a Mayra, colega de vários anos, colégio Aparecida, tantas jornadas, né, Mayra? Um bom dia, um prazer te receber. Seja bem-vinda. Bom dia, Mauro, obrigado. Bom dia, ouvintes da Rádio Cultura. É sempre um prazer rever e encontrar os amigos. Estou aqui, né, nessa luta, nessa batalha com a minha turma de jovens. A gente tem que ter sucessores, né, Mauro? Sim. Eu tenho falado para os nossos padres aqui que a gente fazia retiros no Colégio Aparecida. E, casualmente, hoje chego aqui e te encontro, e tu era um dos jovens da época também. Então, eu estou aqui acompanhando essa turma corajosa, são corajosos, tentando reerguer a nossa juventude, que a gente passou por um período muito ruim, né, de ter que ficar em casa, de não ter convivência. Isso atrapalhou um pouco. E agora eles estão voltando aí, graças a Deus. Que coisa boa, né? Então, como é que está esse grupo? Quantas pessoas já fazem parte, né? Quanto tempo você faz parte do grupo de jovens da Igreja Católica? Bom, eu sempre tive presente dentro da igreja, acredito que desde os 9 anos, né? Estava lá fazendo preparação para a primeira comunhão, catequese, crisma. E ali, num determinado momento da minha vida, assim como todo o resto do grupo, a gente acabou se distanciando um pouco da igreja por conta da... Teve a pandemia, também tem aquela troca, né, da juventude para a fase adulta, porque a gente começa a ter mais responsabilidades, começa a faculdade e tudo mais, e a gente acaba se afastando. Mas durante esse tempo que eu tive afastada, assim, e conversando com o resto do grupo, né, a gente acabou sentindo muita falta dos nossos encontros de jovens, que a gente se encontrava toda semana, todo mundo, né, se reunia na igreja, e a gente sentia muita falta. E aí, este ano, a Mayra veio para nós com uma proposta da gente montar um retiro de crisma. Que ela precisava da juventude de novo dentro da igreja, e se a gente topava assumir essa, né? E aí a gente nem pensou duas vezes e fomos. Nos colocamos à disposição para esse retiro de crisma, para trazer a juventude de volta, né, para dentro da igreja. Chamamos o nosso pessoal da época do nosso grupo, quando começou, e fomos colocando em prática. Pois é, isso aí é muito bom. Eu lembro da nossa época, minha época, né? E depois, quando tem aquela fase, né, de rebeldia, quando eu abandonei, assim, mas eu não, eu disse assim, Luizinho,
Tu tá convocado a ficar no meu lugar, meu falecido irmão, né? Isso. E o Luizinho topou e eles tinham um grupo muito forte, né? Então, é isso aí, a gente não pode deixar morrer, né, mãe? Não, Mauro, a gente tem que estar sempre buscando, né? Essa caminhada, ela é longa, ela é muito linda. Quem se propõe a caminhar junto a Deus é muito bom. A gente tem que os precalços, né? A gente tem as dificuldades, mas essas dificuldades sempre nos impulsionam a caminhar melhor, a ir mais longe. E por aí, por isso eu estou aqui até agora, né, Mauro? Sempre querendo ir mais longe, sempre aprendendo muito. Ah, estou passando a minha experiência para esses jovens? Sim, estou passando. Mas tu não imagina o que eu estou aprendendo com eles também, sim, né? Então, Deus vai capacitando cada um da sua maneira, cada um da sua forma, e vai colocando todo mundo no mesmo trilho. É muito legal. Eu também tive esse período de não estar presente, né? A vida adulta, às vezes, nos tira muitas coisas, e a gente, a primeira coisa que faz, erradamente, né, é afastar-se da igreja, de Deus, né? Mas depois as coisas vêm vindo e a gente vai procurando de novo. Eu, com os meus filhos, e aí tive não. Graças a Deus, eu procurei de novo e me engajei de novo. E aí a gente está aí. Então, o nosso primeiro retiro aqui em Canguçu foi meu filho, depois de ter feito o movimento Mariano Cenáculo, ter feito o Cenáculo ali em Pelotas. Ele voltou com uma sede muito grande de ter um grupo, de ter pessoas trabalhando e de formar um retiro aqui para jovens a partir de 12 anos. Então, essa caminhada já vem há 8 anos. Que beleza. E espero que essa turma aí continue. Claro que vão, eles estão muito corajosos, estão muito empenhados. É bom, e não deixar esmorecer, né? Porque, às vezes, qualquer probleminha que aconteça na vida da gente, aconteça com a gente, né? A primeira coisa, nós culpamos quem? Deus, que é aquela pessoa que faz tudo por nós, mas nós, covardemente, nós passamos a culpa para ele, né? E os culpados, na maioria das vezes, sempre somos nós, né? Mas a gente não enxerga. Então, tu quer fugir da raia, então tu arruma um bode expiatório, né? E Deus sempre é o culpado, mas ele nos perdoa, nos acolhe sempre. Volta, meu filho, porque... Então, isso aí é muito bom. E um grupo de jovens, é importante quando tu vê que uma ovelhinha está querendo se distanciar, vamos lá buscar, né? Então, isso aí é um ensinamento, é um trabalho, né? De busca. É verdade. Até quando o Léo foi embora, assim, passou na nossa cabeça, vai acabar a juventude, né? O que nós vamos fazer agora que o Léo foi embora? Porque ele que puxava, ele que fazia tudo. E aí, quando a Mayra fez a proposta pra gente, né, pra gente chamar o pessoal de volta, a gente ficou assim, não, agora nós temos que lembrar o que o Léo fazia e ir em busca e chamar o pessoal, né? Mostrar pra essa juventude que a gente pode ser jovem e estar dentro da igreja, né? Sim, porque às vezes alguns pensamentos negativos de fora, né? Pessoas que estão fora, é quase sempre assim, né? Tipo, mas o que que tu quer lá? O que tu quer lá dentro da igreja? Nós podíamos estar na festinha, no futebol, no bailinho, mas, olha, não é bem assim, né? Não, porque, é bem assim. Porque no bailinho tu vai, passou aquela euforia, tu volta aquela tristeza novamente. E junto com os teus amigos, junto com os jovens, com os teus colegas, com a turma, tu vai sempre renovando dia a dia, embora às vezes tu esmoreça um pouquinho, mas sempre tu deve lembrar que, poxa, como é bom estar com eles. Mauro, eu sempre digo assim, eu digo para eles também, sempre disse ao meu filho também, a gente pode, tu pode ser jovem, tu pode ir ao bailinho, tu pode ir à festa, tu pode, né? Claro que tu, como parte de uma entidade, principalmente religiosa, tu tem regras a seguir, claro, né? Tu tá ali dentro da igreja, tu tem que sair dali e dar o teu exemplo também, porque, sim, na verdade, tudo que tu diz ali dentro de um retiro, dentro da nossa própria igreja, tudo que tu fala ali começa a ser vivido após a tua saída na porta, né? Então, a gente pode, sim, a gente pode ser jovem e ser de Deus, a gente pode ser jovem e ir ao bailinho, a gente pode ser jovem e ficar
na baladinha, na festa? Claro que pode, tudo pode. Com suas regras, com seus cuidados, né? Nunca devendo, nunca levando o nome de Deus em vão, né? Sim. Porque não é porque tu tá na festa que tu tem que extrapolar, não, né? Então a gente pode sim, podemos sim sermos de Deus, podemos sim seguir nossa vida aqui fora, mas com essa responsabilidade, né? De trazermos para fora da igreja aquilo que a gente diz ali dentro, aquilo que a gente prega ali dentro. Então, eu acho que a gente caminhando dessa forma, a gente vai longe, né? E não se distancia nunca. Claro que a gente... Ah, então, quem está ali dentro não pode pecar, não pode errar. Ah, a gente, claro que a gente erra, a gente é humano, né? Eu sempre lembro muito de uma frase que uma amiga me disse. A gente, enquanto jovem, a gente tem muito aquela coisa assim, ah, está dentro da igreja e faz tudo errado. E um dia eu disse isso para uma pessoa de mais idade. E ela olhou para mim e disse assim, tu imagina se não estivesse, dentro da igreja. Então, é isso, né? A gente vai ali errar, nós vamos errar, porque é nosso, é humano, né? Mas vamos para dentro da igreja para procurar não errar de novo. Sim, é uma forma de corrigir aqueles teus erros, né? E não só isso, de mostrar para outras pessoas que vale a pena. Eu errei, sei que errei, mas eu não vou sair fora porque por causa de alguma coisa errada que eu fiz. Eu vou me distanciar, porque aí piora tudo, né? E também eu servi de exemplo para aquelas pessoas que, assim como eu, também erro. Nós somos sujeitos a erros toda hora, todo momento, né? A cada minuto saí aqui da porta da rádio e estou cometendo algum erro ali fora. Então, isso aí é da natureza humana, mas a gente tem que procurar corrigir. É, eu acredito que a gente precisa ter esse discernimento, né? De saber o que é certo ou errado e tentar seguir pelo caminho mais certo possível, né? O caminho de Deus. E nós, enquanto grupo de jovens, a nossa intenção é essa, né? Levar a palavra, mostrar para esses jovens o que é certo, o que é errado, como é bom estar dentro da igreja, estar com Deus, né? É muito importante. Agora, no sábado, dia 12, nós temos o nosso encontro de jovens, às 17 horas, e estão todos convidados, né? Lá na igreja, vai ser ali na igreja, na paróquia. Certo. Hoje, mais ou menos, quantos jovens fazem parte do grupo? Olha, a gente já está com um número bem grande, né? Não sei ao certo dizer quantos são, mas temos um número bem grande. E para os jovens que queiram participar, como é que procede? Nós temos o encontro, né, aos sábados, às 17 horas. E nós também temos um Instagram, que é Jovem em Missão, que quem tiver dúvidas pode nos seguir no Instagram, que nós colocamos sempre informações ali dos nossos encontros e como que faz. No Instagram, como é que é o nome? É Jovem em Missão. Instagram Jovem em Missão. Isso. Entrar ali e já tem todas as informações. Isso, já tem todas as informações. Jovens em Missão. E nesse dia 12, vocês têm um encontro especial, né? Isso, dia 12, que vai ser o nosso primeiro encontro pós o nosso retiro de Crisma. Nós temos esse encontro às 17 horas, ali na paróquia. Na paróquia, dia 12, às 17 horas. Isso. Nesse sábado agora, dia 5, não terá, porque nós vamos estar lá no nosso retiro de Crisma, né? Com o pessoal que vai fazer a Crisma no domingo. Que é o retiro que nós estamos organizando. Tem mais ou menos uns... Nós temos 80 pessoas, mas no retiro vão, em média, entre 55 e 57 jovens. Isso aí é toda a diocese aqui de Canguçu, toda a paróquia aqui. Sim. Englobou todas as comunidades. Tem pessoas... Tem crismandos daqui de todos os distritos. E de todos, das comunidades do interior também. Sim. Os jovens do interior participam bastante também, né? Participam. A gente, isso aí vem de anos, né? Eu já fiz parte do grupo de jovens, grupo de canto também da Igreja Católica. Eu lembro, pessoal, a gente ia para fora, o pessoal às vezes estava mais entrosado que a gente aqui da cidade, né? Não é diferente hoje também.
Porque eles trabalhavam a semana inteira, mas sábado e domingo eram as reuniões, assim era habitual, né? E eles tinham assim, um potencial muito grande, né? Várias lideranças formadas no interior. E continua. Continua, continua. Claro, hoje o jovem está mais... Está mais aqui na sede, né? Mas tem os jovens do interior. Nós temos bastante jovens do interior que estão vindo para o nosso retiro. Eu acho que, olha, eu arrisco dizer que está metade, metade. Ou mais até. Eu a gente acho. Não tem, até é bom, a gente não tem bem esse dado, assim, mas eu acho que é por aí. Metade, metade. Interior, sei, eu sei que... Eu não sei quantas comunidades tem hoje, mas na época eu me lembro que Canguçu era dos municípios da região com o maior número de comunidades católicas, acho que do Rio Grande do Sul. Continua sendo. Eu me lembro que os padres sempre... Eles viajavam muito, né? Aquele carrinho era o Fuquinha, me lembro. O Fuquinha, que ele não parava, né? Já era quilômetros, quilômetros. Olha, sair daqui lá no quinto, né? Quarto distrito, fazer tudo isso aí, um percurso muito grande. E tantas comunidades, né? Sim, Mauro, e continua a mesma coisa, não mudou nada. Eu me lembro quando a gente preparava a novena. Poxa vida, fazer aqueles convites aí no interior, né? E ver aquelas comunidades todas assim, ó. E queriam, olha, eu quero tal noite, eu quero estar lá. Então, era uma união muito grande, né? E nesse sentido continua a mesma união. As comunidades vêm bastante para a novena também, participam bastante também. Os padres continuam nessa mesma caminhada, né? Fazem todo o município. Hoje a gente tem um diferencial, né, Mauro? Hoje a gente consegue se comunicar muito pelas redes sociais, né? Então tem muita coisa que a gente faz tudo. Esse retiro mesmo com o pessoal do interior, eu conversei com as catequistas, tudo pelo WhatsApp, né? Eu tenho umas que eu nem conheço elas, a gente faz chamada de vídeo para se ver, porque foi tudo acertado por ali. Então tem essa diferença, tem essa... Eu chamo essa maravilha, porque a gente tem a oportunidade de agilizar mais toda a caminhada, né? Mas os padres continuam na mesma caminhada, no mesmo... As andanças. Nas mesmas andanças. Pois é, então um convite aí para os jovens, né? Para o sábado, dia 12, agora dia 12 de agosto, às 17 horas, na paróquia. Esse encontro com os jovens em missão, né? É o grupo aqui da paróquia de Canguçu. E deixo aqui os nossos microfones e as portas da Rádio Cultura sempre à disposição de vocês. Quando tiver novidades e assuntos de interesse da comunidade, a Rádio Cultura está sempre abraçada com vocês. Muito obrigada. Também gostaria de reforçar que nós estamos com vários projetos que a gente ainda não pode comentar, mas nós estamos com vários projetos encaminhados, né, para serem desenvolvidos no nosso município, né? Também temos do nosso lado hoje, né, nossos padres, que também são jovens, isso é muito importante. Desde o primeiro momento que nós falamos em fazer o retiro, os nossos padres estavam ali do nosso lado e vamos lá, isso é muito importante, né? Porque nisso a gente se sente cada vez mais acolhido dentro da paróquia. E também frisar que no segundo domingo de cada mês nós temos a Missa da Juventude. Estão todos convidados também. Segundo domingo de cada mês a Missa da Juventude, então tá aí todos convidados, né? Isso. Dia 12 temos nosso encontro de jovens e dia 13 temos a Missa da Juventude. Que beleza. Já fica um... Já com aquele espírito do encontro, com a missa depois no dia seguinte. Muito bom. Mayra? Obrigada, Mauro, pela oportunidade. Obrigada à direção da Rádio Cultura. E conto sim com vocês para apoiar essa turma aí. E vamos sempre trazer a vocês as novidades desse grupo. Eles estão cheios de projetos, cheios de ideias, e a gente quer ver se consegue colocar em prática. A gente sabe que isso vai demorar, a gente sabe que isso tem uma caminhada, sabe que leva um tempo, mas não vamos desistir. E eu quero estar junto com eles aí
para ver algumas coisas que eu sonhava lá atrás, meio que se realizando aqui agora. Que bom. Tá? Muito obrigado, obrigada pela oportunidade. Mas aí, quem sabe, né, num próximo encontro aqui na rádio, você pode trazer o pessoal do canto. Eu sou apaixonado pelo canto. É um convite também para a juventude. Aí fica um convite a ti também, né, Mauro? Te junta a nós. Vem para o Ministério da Música da Igreja Católica. Eu sei que tu sempre foi. Vou deixar isso aí no ar agora, né, Miriam? Com certeza. Estamos precisando. Muito obrigado pelo convite. Estamos encerrando aqui mais essa entrevista aí com a Mayra Costa, né, e a Miriam Angélica Nogueira, que vieram aqui nos trazer aí essa linda mensagem aí desses jovens que estão batalhando aí na Igreja Católica para tornar cada vez melhor este mundo que vivemos. 10 horas e 25 minutos, vamos à música. O Leonardo, é isso aí? Dona Encrenca.